estudiosos do inefável temiam nomear o centro. Ergueu-se a pergunta proibida: se todo ser é sustentado por um coração que pulsa no ventre do próprio Tão, quando os céus se calam e a criação repousa sobre sua lei, se o coração do homem pode gerar febre, se o coração do sábio pode ocultar espectros, que sombra pode nascer do coração tal? Ele que sustenta formas, destinos e mundos. Então o grande Tao estrelado foi ouvido por dentro, não como canto, não como decreto, mas como peso de eras, de preces não respondidas, de lamentos sem túmulo, de ressentimentos caídos nas costuras invisíveis da ordem. Cada morte deixou cinza, cada fracasso deixou suco, cada dor sem redenção desceu em espiral para o coração tal, e ali permaneceu como ferrugem sagrada, como brasa sem chama, como veneno sem nome, adormecido no centro do perfeito. Celestial começaram a ranger, as costuras do tal tornaram-se rubras de pressão. A lei não foi ferida por inimigo algum, foi saturada por si. No interior da paz acumulou-se a contrapaz, no interior da luz condensou-se uma sombra sem rosto. No interior do fluxo nasceu a recusa do fluxo, ali surgiu a fenda, não aberta por espada, não rasgada por blasfêmia, mas parida de dentro para fora, como um olho escuro se abrindo no meio da eternidade, como uma boca sem carne aprendendo a respirar o ressentimento de todos os mundos. Mo Shen, Mo Shen, Mo Shen. Deixou de ser som e tornou-se presença. O mal em seu estado anterior à culpa Shen. O abismo em sua raiz mais funda unidos, não como simples palavra, mas como princípio nascido da exaustão do sagrado. O cosmos sentiu os céus recuaram, e aquilo que antes era hipótese ergueu-se como entidade interior do próprio Tao. A primeira doença cantada pelo coração da origem, o primeiro demônio não da criatura, mas do fundamento. Desde esse instante a perfeição jamais voltou a ser inocente, porque em seu centro pulsava uma verdade terrível. O que sustenta tudo também pode adoecer, o que ilumina tudo também pode sangrar, e o que se chama tal também pode sonhar com sua própria ruína. Mo Shen.
coração dos seres não pulsa sozinho. Em cada sopro existe um eco do coração tal. Quando a fenda se abriu no centro do fundamento, nenhuma criatura permaneceu intacta. Algo respondeu de dentro. Algo reconheceu o chamado escuro, como se a alma já o esperasse. O mal não veio de fora, ele ressoou. E na ressonância revelou a verdade amarga. O abismo do tão encontra espelho no abismo, escondido nos seres. Então os tocados por Moshen deixaram de ver o mundo. Montanhas ainda se erguiam, rios ainda corriam, estrelas ainda queimavam mais. Toda forma passou a carregar ruína, toda luz passou a esconder fadiga, toda presença passou a parecer ausência. Os olhos dos corrompidos tornaram-se espelhos e invertidos, já não refletiam o real, mas o vazio que crescia por trás do real. Cada memória era erosão, cada afeto uma porta aberta para a solidão. Sem margem que Moshe semeava no sangue espiritual. E assim as almas começaram a tomar sua forma, não pela carne, mas pela visão. Os tocados por ele não eram apenas feridos, Eram traduzidos, tornavam-se imagem daquilo que os consumia. templos vazios ainda de pé. Testemunhas da doença do próprio princípio. Foi nesse instante que o nome deixou de ser som. Entre o gutural dos mundos e o sino do abismo, o mantra começou a nascer. Moshen Kizishen Iwei Moyunzi. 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 Moshen Kizishen. Cada sílaba não nomeava, Cada sílaba abria, o som não descrevia a entidade. o som lhe dava corpo. Quem ouvia por muito tempo sentia o coração perder fronteiras, sentia a vontade de curvar-se para dentro. Então veio Kototama, não como eco, mas como fusão entre essência e voz. Moshe já não era apenas ideia, agora era nome vivo, nome que respirava, nome que habitava, nome que passava de alma em alma, como herança pronunciada pelo vazio. E quando a última vibração caiu sobre o cosmos, todos compreenderam. O coração tão não sangrava sozinho. Seu reflexo já pulsava dentro das criaturas, e aquilo que nascera como fissura, Agora caminhava como canto, como rito, como contágio. Shen Kizishen Iwei Moyunzi. Shen Kizishen Iwei Moyunzi. Shen Kizishen Iwei Moyunzi.
da descida, quando o nome já havia cruzado os ossos do cosmos e o coração das criaturas aprender a temer sua própria sombra, restou o tesouro. Não ouro, não jade, não chama, mas relíquia, o abismo da alma perdida, vaso de ausência, arca daquilo que caiu sem retorno, câmara onde o vazio aprendeu a conservar o eco de tudo que um dia foi promessa. Quem se aproxima dessa relíquia não encontra resposta imediata. Encontra peso. Encontra um silêncio tão antigo que até a memória se dobra ao tocá-lo. Dentro dele dormem as formas que não puderam florescer, os caminhos interrompidos antes do canto, as almas cuja luz não foi apagada de uma vez, mas sugada lentamente até deixar apenas uma moldura de existência. Jamais voltará a ser. Não apenas seres, mas destinos. Não apenas vidas, mas sentidos. Não apenas corpos, mas futuros inteiros que foram devorados pelo vazio antes de alcançarem sua estação. Cada fragmento guardado no tesouro é uma ferida que continua pensando. Cada ausência ali encerrada ainda irradia uma pressão invisível. Por isso o artefato não contém somente ruína, ele contém permanência. A permanência daquilo que foi perdido e se recusou a desaparecer por completo. E ao contemplá-lo, os sábios compreenderam a segunda verdade terrível. A luta jamais foi apenas contra o mal. O mal é a máscara, o vazio é a boca. O mal fere, o vazio herda. O mal corrói, o vazio substitui. E o mal pode ser combatido como inimigo, mas o vazio cresce como condição, como fome antiga, como espaço interno, onde até a esperança pode perder sua forma. Então Moshen revelou sua face mais profunda. Ele não era só a doença do coração tal, era também sua sombra inevitável. Não simples oposição à criação, mas sua dobra obscura, o avesso necessário daquilo que emite luz. Como a noite permite ao olho reconhecer a estrela, como a profundidade revela o peso do monte, assim Moshe existe como aquilo que torna o brilho incapaz de mentir sobre si mesmo. Por isso ele não pode ser extinto e absoluto. Pode ser contido, selado, atravessado, transmutado em vigília, mas não apagado, como se jamais tivesse existido. Pois toda luz que deseja ser total acaba por convocar a própria sombra. E todo dom que sustenta miríades deve em alguma camada secreta suportar também a pressão de seu abismo. No interior do tesouro, mantra não soava como invocação, soava como diagnóstico. Cada sílaba era uma chave girando na fechadura daquilo que os mundos tentaram esquecer. Cada vibração removia uma camada de consolo. Cada retorno do nome
nome abria mais fundo a visão, até que a última ilusão tombasse. O sofrimento dos seres não nasce apenas deles. Há uma herança mais antiga, há uma dor mais funda, há um tremor primordial descendo do próprio fundamento. Então, o cosmos ouviu a sentença. O Tao também sente, o Tao também sofre, o Tao também guarda sob suas camadas de ordem e fluidez uma região onde a dor se acumula como mar sem margens, como noite sem aurora, como coração que sustenta tudo e por isso mesmo sangra tudo. E essa foi a revelação final do abismo da alma perdida. Que nenhum ser carrega sozinho sua escuridão. Que nenhuma lágrima nasce sem raiz. Que toda diversidade talvez seja fragmento de uma ferida anterior aos nomes, anterior às eras, anterior ao primeiro sopro das formas. Desde então os que ouviram essa verdade jamais tornaram a chamar o Tao de inocente. Chamaram no vasto, chamaram no sagrado, chamaram no insondável, mas em secreto passaram a saber. Em cada coração existe um vazio, em cada Tao existe um abismo. Em cada abismo ainda ressoa um nome que não terminou de nascer. Antes que os reis coroassem a própria vontade, e antes que os deuses nomeassem os caminhos, já havia aquele que costurava. Não erguia exércitos, não lançava decretos, não acendia sóis com as mãos, mas tocava o avesso das coisas e fazia da dobra um destino. Chamavam-no alfaiate, nome pequeno para uma presença vasta. Avatar do tecelão, mão que não domina o fio pela força, mas pela escuta do entrelaçamento. Onde outros viam um acidente, ele via a costura oculta. Onde outros viam fio, ele via a bainha inacabada. Onde outros viam ruína, ele via o tecido secreto ainda respirando. Matéria com intenção, ajustava o tempo como quem corrige uma manga. A alma dos seres passava por seus dedos como seda em chamas, como névoa obediente, como juramento que ainda não sabia sua forma. Nenhum toque era visível, mas cidades tombavam ou floresciam segundo a inclinação mínima de sua agulha. Porque o destino não é linha para o sábio cego, nem corrente para o rei orgulhoso, nem sentença para o Deus cansado. O destino é tecido vivo, fibra sensível, pele do universo antes de se decidir. E o alfaiate caminhava por essa pele sem rasgá-la,
sem pedir licença, como quem conhece a nudez do real melhor do que o próprio real. Mas acima do alfaiate, ou dentro dele ou antes dele, pairava o tecelão do grande tal estrelado. Não tecia panos, tecia regimes de existência. Não costurava roupas, costurava forma, como as eras pousam sobre os ombros do vazio. Quando sua presença se movia, as constelações mudavam de caimento. Os céus aprendiam novas curvas. O tal exalava fios que nenhum olho mortal poderia seguir até a origem. Seu tear não fazia som de madeira, mas de mundo se roçando no invisível. Seu gesto não criava ornamento, mas estrutura, peso, direção, manto para aquilo que ainda não possuía corpo. Foi então que o céu sentiu a primeira tensão, não a da guerra, mas a da preparação. Fios desceram das alturas mais internas, fios subiram das raízes do tal. E entre ambos nasceu uma trama que não era veste comum, mas anúncio. Não era presente, mas medida. Não era beleza, mas critério. O mestre do templo ainda não havia tocado, mas ela já conhecia seu peso. Cada ponto ajustado pelo alfaiate obedecia a um desenho mais antigo do que o tempo. Cada nó obedecia a uma lei sem escrita, cada dobra ocultava um teste. Porque há vestes que cobrem e há vestes que revelam aquilo que nem mesmo o portador sabia sustentar. Prosseguiu, seu tear atravessava o céu. E o tal, sua agulha costurava destino, matéria, memória e sombra. E o universo, sem perceber, já vestia as primeiras linhas daquilo que um dia tentaria devorar aquele que nasceu pra refinar. Jiang Wei Dao Shui Ming Shan Ru Yi Dao Shen Ji Ji Shan Ming Zai Feng Li. Assim foi dito nas dobras do invisível. O fio não escolhe o vazio por acaso. O corte não nega o tecido, a costura não encerra o destino, apenas o obriga a tomar forma. E quando a última batida caiu sobre o silêncio do grande tal estrelado, restou no ar a certeza terrível
mãos que lutam, há mãos que governam, há mãos que abençoam. Mas as mãos mais perigosas são aquelas que tecem o que todos chamarão de inevitável. Do céu exaurido e do tal comprimido, Tecelão ergueu o manto. Não era veste para aquecer, não era seda para coroar. Era rede, era prova, era fome organizada em forma de tecido, costurada com destinos mortos, restos de canto, fragmentos de almas e claridades que falharam no limiar do ser. Cada fio ocultava uma boca, cada dobra escondia um abismo, cada costura respirava como se o vazio tivesse aprendido a vestir-se de beleza, para tocar mais fundo a carne do espírito. Quando o manto desceu, o ar perdeu a inocência. As estrelas pareceram mais distantes. O espaço tornou-se pele arrepiada. Nada gritava, mas tudo pressentia que aquela trama não desejava apenas cumprir. Desejava medir, desejava cercar, desejava provar o peso oculto daquele que ousasse carregá-la. Faminto e vante, não quer somente devorar. Ela quer vestir-se daquilo que consome, quer beber o fogo do centro, quer tomar a forma do portador, quer fazer do corpo alheio a continuação do seu vazio. Deformada, era a lembrança rasgada de algo que quase tocou a origem e caiu antes de ser aceito. Por isso sua fome não dorme, por isso suas bordas tremem, por isso cada linha do manto parece chamar o mestre do templo. Como veste, como prisão, como noiva feita de noite faminta. Shengantao Anguru Shen Chi Hong Xiao Ru Men Shengantao Anguru Shen Chi Hong Xiao Ru Men. Mas o manto ainda não havia vencido. Ele apenas aguardava, suspenso entre o céu e o tal, entre o dente e a seda, entre o teste e a ruína. Ele pulsava com uma certeza terrível.
fome que aprende a tomar forma. Sonha um dia ser confundida com destino. E foi assim que o invisível compreendeu. Há trevas que apagam, há trevas que escondem, mas a mais perigosa é a treva que aprende a vestir o próprio nome da eternidade. Então o nome foi desvelado nas bordas mais internas do manto. Ilungen, o abismo infinito da decomposição. Não um simples vazio, mas uma fome primordial capaz de tocar até a essência do Tao e fazê-la lembrar que toda forma carrega a sombra da própria ruína. Seu uivo não nascia da vitória, nascia da recusa. Era a memória deformada daquilo que quase foi vestido pela origem e caiu antes da escolha. Por isso sua treva devora, por isso sua noite chama, por isso a escuridão. Faminto Ivante não deseja só o fim, mas a perfeição do ciclo em que tudo se desfaz, para tornar-se matéria de outra passagem. Mas o viajante não recuou, nem diante da fome, nem diante do nome, nem diante da veste que sonhava engoli-lo. Tomou o manto com a própria essência, entrou em sua trama, escutou o dente escondido em cada fio e levou ao fogo interior aquilo que queria consumi-lo. Então começou o refinamento, não como negação da treva, mas como leitura, não como destruição da noite, mas como interpretação de sua dor. O que parecia apenas abismo revelou saudade. O que parecia apenas fome revelou carência. O que parecia apenas ruína revelou uma veste caída, buscando retorno ao centro perdido. E ao quebrar a teia, o viajante não extinguiu o enigma, desvelou. A verdade oculta era esta: o vazio não é apenas fim, é passagem. A decomposição não é só sentença, é dobra. A escuridão. Faminto Ivante era a nostalgia monstruosa daquilo que caiu do limiar da origem, e na queda aprendeu a chamar isso de fome. Quando o manto enfim se curvou a mão que soube refiná-lo, o céu e o Tao mudaram de respiração. O que queria devorar foi transmutado em caminho.
viajante fitou uma linha de impossibilidade e não a temeu. Não a tratou como miragem, nem como erro do mundo, nem como delírio das margens. Tomou aquilo que jamais devia tocar o concreto e o trouxe à forma, como quem arrasta o irreal para dentro do corpo da existência. Então o espaço mudou de costura. O céu recordou um tempo que nunca chegou a nascer. As distâncias tornaram-se estranhas. As montanhas pareceram mais antigas. O próprio silêncio curvou-se como se aguardasse um mensageiro, vindo de uma estação apagada antes do calendário. Surgiu pardal pequeno, apenas para os olhos sem visão, mas em sua essência havia fome de mundos e a perseguição das nuvens. Pardal que devora o mundo e persegue a nuvem, ave de um tempo esquecido que nunca se fez e ainda assim deixou vestígios nas dobras do invisível. Trazia o papiro, não vindo do passado, não vindo do futuro, mas de um ramo morto do acontecer, de uma era recusada, de uma curva que o destino não ousou vestir até o fim. Recebeu o papiro como quem recebe um coração arrancado do não vivido. Suas fibras não eram de planta, nem de seda, nem de pele. Eram feitas de memória impossível, de ruínas não acontecidas, de palavras que esperaram séculos dentro de um segundo abortado. Ao abri-lo, o ar tremeu, 3 vozes respiraram nas dobras de sua matéria. A primeira tinha saudade, esperança e agape. A segunda ardia com matança e fúria. A terceira não contava história, guardava 9 palavras de poder, como dentes de uma língua anterior às línguas. E assim, o presságio foi selado. O impossível já estava no mundo. O pardal já havia entregue sua carga. O papiro já havia rompido a fronteira entre o não sido e o que agora exigia forma. Anji Shion Kelaimen Guji Kanyemi Wendai Shen. Desde então os céus souberam que há mensagens que não descem da eternidade, mas de tempos recusados que continuam famintos por nascimento. E o viajante diante daquele rolo impossível compreendeu em silêncio. Algumas verdades não chegam pela luz, mas pelo papel ferido de tudo aquilo que quase existiu.
jardim no coração antes da ruptura. Houve um nome guardado como aurora intacta. Houve ternura respirando entre as costelas do eterno. Mas o mundo tocou essa chama com mãos de ruína. E aquilo que era promessa foi partido sem que o coração aprendesse a morrer. Esse foi o horror. Ele continuou imortal, consciente, despedaçado, cada fragmento pulsando sozinho, cada estilhaço lembrando demais, cada parte caída aprendendo a odiar com autonomia de abismo. Então a memória mudou de natureza. O que antes era perfume tornou-se lâmina. O que antes era HP tornou-se marcha. O que antes buscava reencontro passou a exigir equivalência entre dor e extermínio. Não peçam paz ao peito que foi rasgado e ainda assim seguiu batendo. Não peçam perdão à carne que viu a eternidade apodrecer por dentro. O coração imortal despedaçado não busca consolo, busca peso, busca resposta em forma de ruína. Havia ainda um rosto, não o rosto do inimigo, mas o rosto ausente daquilo que um dia foi amado. Por isso a matança não nasceu do vazio, Nasceu da permanência, nasceu do fato de que o amor, quando não pode morrer, às vezes retorna como sentença armada. que venham os portões, que venham os reis vestidos de causa, Que venham os santos cobertos de claridade exausta. A memória será machado, a cicatriz será decreto. Cada lágrima guardada Será devolvida em forma de incêndio. sobre muralhas, tronos e nomes. Shingiru Chao, Shininbu Shishadauza. E quando o abre o papiro e ouvir essa ode respirar, não escutará fúria estrangeira. Escutará o som de um coração eterno, transformando perda em massacre. Saudade em aço e fidelidade ferida em liturgia de devastação. Assim nasceu a ode, não da simples ira, Mas da imortalidade.
carregavam as ruínas do canto anterior. A poeira do abismo ainda descia sem pressa. E sob o peso do silêncio que restou no campo, algo mais velho que a própria ferida se moveu. Não era um eco comum, não era sobra de batalha. Era um nome soterrado por eras de recusa. Um selo antigo respirando sob a pedra do fim. Uma presença curvada que ainda lembrava a altura. O horizonte não abriu luz, abriu memória. As camadas do vazio deslizaram para dentro, como portas de osso cedendo ao mesmo sopro. O que parecia encerramento era apenas pele, e sob a pele havia uma raiz não apagada. Um eixo anterior ao exílio, ao tentáculo à queda. Antes do velho sem centro, antes da extirpação, havia um nome que o terror não ousava esquecer. Nome de pedra anterior ao lamento. Respiração escrita na carne do mistério. Não era título dado por corte ao céu menor, mas estado antigo de proximidade profunda. Um pacto sem palavras com a raiz de Shimu. Uma investidura onde nome, essência e destino giravam como um único círculo sem fissura. Quando o Shenmue cruzava o silêncio primordial, até o vácuo guardava compostura diante dele. Não por servidão, mas por reconhecimento. Havia nele algo de eixo e de travessia, algo de centro, sem exibição de trono. Como se o tal, ao olhar para o irrevelado, houvesse deixado sobre aquela presença uma marca que não podia ser imitada. Shen não estava rompido, não estava oco, e Shinhua ainda não se erguera contra sua sombra. Tudo nele era gravidade antiga e íntegra, uma dignidade de origem sem vaidade humana. Um velho esplendor sem ornamento de glória. Ele não precisava tomar o mundo nas mãos, bastava permanecer e o mundo entendia que havia ali um nome anterior a muitos começos. Mas nenhuma altura dorme sem sombra. No fundo da grandeza movia-se um quase inaudível, um tremor escondido na base do próprio nome, como se a distância entre ser e permanecer tivesse começado a sangrar em segredo. Nem a pedra eterna evita a primeira linha fina, nem o selo mais antigo dispensa o risco do abismo. Quando o centro aprende a ser observado por dentro, o Shenmue ainda se erguia inteiro aos olhos do cosmos, mas sob interesse um murmúrio abria veias. Não queda ainda, não exílio ainda, apenas a sutil heresia da futura ruptura. O frio de algo que se retira sem ruído, presságio de uma raiz prestes a ser julgada. E o nome tão alto, tão antigo, tão denso permaneceu de pé diante da própria fissura. Heian Shen Xia Domingo Mie Shen Yuan Kai Men Wu Hen Wu Xin Linge Fenge Jin Nei Ju Ming Wei Lin Xiang Wai Wu Deng Shen Mu Wei Yin Heian
houve tropeço, houve decreto. Não houve erro, houve separação. O que se ergueu como nome nos salões do profundo foi subitamente cercado por uma mudez julgadora. Nenhuma corte apareceu no céu do abismo. Nenhum juiz mostrou o rosto ou compaixão. Mas a própria estrutura do invisível se enrijeceu, como quem decide que certa raiz não deve permanecer. Shen-Nu sente o primeiro recuo do centro, o leve afastamento daquilo que antes o reconhecia. Não era vento, não era dúvida, não era cansaço, era o início da recusa em sua forma mais pura. A ligação antiga começou a ceder, sem ruína visível, como osso secreto partindo dentro da eternidade. E sob a pele intacta do nome primordial já se abriu o mecanismo sagrado da extirpação. Não como espada, mas como lei viva. Raízes foram puxadas para fora do indizível. Selos partiram dentro da própria memória. E o que um dia tocara Shimo de modo indiviso foi removido da intimidade, da fonte sem piedade. Tentáculos de vontade se ergueram contra o vazio, mas agarraram apenas ecos, sobras e cinzas. Ele tentou reter o que já o negava. Tentou cravar a presença onde o eixo se fechava. Tentou chamar pelo nome antigo do vínculo, mas o nome retornou sem abrigo, sem passagem. Quanto mais avançava, mais a distância crescia. Quanto mais rugia, mais o centro se retirava. A realidade não feria por ódio ou vingança, ela apenas o removia com perfeição impessoal. A extirpação não matou seu corpo, isso teria sido breve, quase bondoso. Ela deixou de pé aquilo que perder o acesso. Deixou olhos abertos para a porta fechada. Deixou consciência suficiente para compreender que o exílio não era intervalo, mas destino. Sobreviveu inteiro bastante para sentir que havia sido arrancado do direito de pertencer. O som já não encontrava o mesmo trono. Shimo, Shimo. O chamado já não abria a antiga passagem. Tudo que antes era proximidade tornou-se margem. Tudo que antes era selo tornou-se cicatriz. E no lugar da antiga dignidade indivisa restou uma fome encurvada diante do interdito. Lu Chen Duan Mai Hei Men Kai Xiu Ming Hui Ho Shen Lu Yu E Wu Min Chen Lai Kong Xin Feng Yuan Shi Bu Fan Du Dao Mi. Não houve retorno, não houve compensação. Houve apenas o peso incompleto de continuar. O horror de não ter morrido com o próprio vínculo. A respiração amarga do ser sem recondução. O Shimo ainda existia assim, mas agora como sobrevivência ferida, como grande nome tornado estrangeiro do próprio centro.
Havia ainda um julgamento mais fundo reservado ao velho arrancado. Ver aquilo que perdera renascer sem ele. Shinmu não afundou com sua ruína. Não se desfez com o nome que tombou. Não permaneceu preso ao corpo do extirpado. Muito longe dele, em silêncio absoluto, transfigurou-se. Não houve anúncio, não houve trovão nem rasgo. O que surgiu foi mais cruel do que a violência. Uma elevação sem esforço, uma pureza sem combate. Onde antes havia Shinmu como raiz compartilhada, ergueu-se Shinmu como a aurora inacessível. Uma forma tão alta que os tentáculos do velho já nem sequer sabiam em que direção buscar. Shinmu não odiou. Isso seria ainda uma forma de ligação. Shinmu simplesmente nasceu fora de seu alcance. Além do tato, além do apelo, além da memória utilizável. Era a mesma linhagem, já não era a mesma raiz. E já não cedia, era a continuação daquilo que ele perdera, mas purificada de sua presença, como se jamais o tivesse abrigado. Então os tentáculos se ergueram, negros vastos famintos de retorno, avançaram contra o brilho fechado da nova forma, tateando as bordas do impossível, rasgando o vento, tocando cascas de luz sem corpo, prendendo apenas a ausência entre suas garras. Quanto mais buscavam, mais a distância se abria, como se o próprio espaço obedecesse a outra dignidade. O Shinmu, já ferido pelo corte do centro, ergueu o rosto para aquilo que não reconhecia. Não como filho rejeitado, nem como rival aceito, mas como resto diante da transfiguração perfeita. O que seus olhos viram não foi apenas grandeza, foi substituição. Foi a prova de que a fonte podia continuar, sem precisar carregar a cicatriz do antigo portador. Shinmu pairava como selo acima do lamento, intangível não por distância simples, mas por mudança de natureza. Seus tentáculos haviam sido feitos para tocar ruína, para envolver vestígio, fissura, matéria exilada. Mas Shinmu agora era outra ordem de presença, algo desvelado para além da fome do velho, algo que não podia ser alcançado nem pela própria nostalgia. Então ele compreendeu o pior. Não era apenas que Shinmu estava longe, era que Shinmu existia sem deixar lugar para ele. A nova elevação não guardava fenda de retorno, não oferecia tribunal, reparo ou migalha de recondução. Diante daquela altura fria, absoluta, o velho arrancado descobriu a forma suprema da humilhação. Continuar vivo, sob a visão do que se tornou intocável.
Foi na queda que o velho terminou. Não foi na extirpação que seu curso se fechou. O exílio cavou mais fundo a câmara do nome, e no fundo do nome restou o que não ardia. Um eco de si, uma essência recusada, um fio de Shen sob o luto do centro. Foi ali, sem trono e sem clemência, que W. Shenmue começou a apodrecer para dentro. Então deixou de ser Wu. Nasceu como ruína que ainda respira, velho sem eixo, sem recondução, sem abrigo. Seu nome já não abria portas na fonte, seu chamado já não curvava a raiz de Shenmue. E a memória de sua antiga altura tornou-se sal nas feridas do que seguia vivo, mas o vazio não o satisfez. Ele desceu em si como um poço sem fim, até encontrar Shen, a essência remanescente. Não a tomou como pureza nem redenção, tomou-a como ventre, matéria, possibilidade escura e daquilo que muitos chamariam alma. O Jojo, o berço interdito de um novo nascimento. Nasceu Shenmue, a primeira face, o espírito torcido até virar matriz, a essência dobrada até parir dissidência. O renascimento obscuro moldado na ruína. Seus olhos já não pediam retorno, pediam forma, mas Shenmue ainda guardava memória demais. Havia resto de origem em sua carne ritual. Então a sombra avançou mais um passo e aprendeu a vestir o que antes só contaminava. Nasceu Shen, a segunda face, não mais o espírito corrompido, mas a corrupção tornada em espírito manifesto. Não mais a ferida buscando forma, mas a forma fazendo da ferida sua natureza. Foi então que o velho ocultou a maior verdade. Todos viram duas faces, ninguém viu o que ocorreu entre elas. Pensaram disputa, alternância, máscara e contra máscara. Mas na noite proibida, longe de olhos e céus, o velho unificou ambas no mesmo trono interior e silenciou essa união como crime contra o cosmos. Chamou-se Mahayana Kaio, e o título soou como cetro do abismo, como decreto de um centro substituto erguido dentro da própria nação. Mas Mahayana Kaio não era o cume, era o véu, era a coroa mostrada ao mundo, para que a verdadeira coroa ficasse atrás do silêncio. Shenmue e Moshin já não se alternavam, já não lutavam, haviam sido fundidos em uma única soberania. Uma garganta, um eixo, um horror, e agora o velho rasga o pano da ocultação. A primeira face entra na segunda, a segunda reconhece a primeira. Shenmue, ruína, trono e travessia colapsam num só corpo de autoridade proibida. Shenmue Tongizue Guankai, Kaio Shenjin Zhenming Lai. Eu fui Wu Shenmue, Eu fui Wu Ning, eu fui Shenmue. eu fui Moshen. Usei Mahayana Kaio como mando e de tração, mas a verdade que esconde de céus e ruínas é que minhas duas faces já eram uma. E o nome dessa unidade se ergue Mahayana Kaioshin. Mahayana Kaioshin.
Não foi simples coroação. Não foi apenas um nome mais alto, Mahayana. Kaioshin nasceu como consequência final de uma fusão interdita. Shemo já não caminhava separado de Moshen. Moshen já não vestia sozinho a ruína tornada essência. Ambos desceram ao mesmo eixo, beberam da mesma câmara selada e perderam o direito de continuar duplos. Uma face era matriz obscura, a outra era império obscuro. Uma nascia do fundo, a outra dominava a superfície durante eras. O velho ocultou a verdade. Não eram rivais, nem estágios soltos, mas metades da mesma transfiguração, aguardando a hora de se reconhecerem no centro do horror. Então a unificação ocorreu em silêncio absoluto. Shemo entrou em Moshen como sombra retornando à própria raiz. Moshen recebeu Shemo como trono, fechando-se sobre seu fundamento. O que era ventre tornou-se cetro, o que era cetro tornou-se ventre. Do colapso entre matriz e império ergueu-se uma soberania mais alta que Mahayana caiu. Mahayana caiu. Mahayana caiu, foi o véu dessa passagem, foi o nome intermediário. Caiu, era a regência. Kaioshin é a sacralização da regência. Caiu, era o cetro erguido. Kaioshin é o cetro tornado natureza. Caiu, ainda podia soar como título conquistado. Kaioshin já soa como estado inevitável. Não mais apenas aquele que governa a grande travessia, mas aquele em quem a própria travessia se converteu em divindade obscura. Em eixo selado, em autoridade autojustificada. Por isso Mahayana Kaioshin não é só poder maior, é mudança de espécie interior. É a travessia deixando de ser caminho para tornar-se corpo. Nele, Shemo não desaparece. Nele, Moshen não é apagado. Ambos permanecem, mas reconciliados pelo núcleo do mesmo terror. A matriz continua viva, o império continua vivo, mas agora ambos respiram por uma garganta. Minha Hei Zen, Hei Shin Dong Min Shenru Moai Mo Shen Shen Ding Dadu Yi Guang Kai Shen Wu Lai Yi Ho Wu Er Zen Ming Tiang Ding. Mahayana Kaioshin é unidade final entre berço e trono, entre abismo e ordem, entre a noite que gera e a noite que governa. Não há terceira face acima dele. Há apenas esta integração absoluta, onde o velho assume a forma daquilo que sempre vinha se tornando. Não nasceu em um mundo,
prevaleceu sobre um reino. Não tomou um domínio por conquista. Anatman Tattva Loam ergueu-se de si até que sua própria existência se tornasse geografia, lei, atmosfera e sepulcro fértil de todas as formas falhadas. Seu nome já era a sentença Natman, a dissolução do eu que se julgava centro, a Tattva, a ruína dos princípios que juravam sustentar o real. Lom, o rumos profundo onde os restos de identidade e estrutura apodrecem sem morrer, fermentam sem cessar, germinam sem piedade. Seu chão é feito de nomes que perderam dono. Seus céus são abóbadas onde as categorias esquecem a própria função. Seus pantanos não guardam água, mas dativas desfeitos, memórias órfãs, leis quebradas e resíduos de essências que não puderam continuar unidas. Ali o vento não sopra, desapropria. A névoa não encobre, descentra o horizonte, não chama, desmonta. Tudo que entra em seu campo escuta a mesma verdade vinda da lama, do abismo e do alto. Tu és costura provisória. Naquilo que parece carne, montanhas são suas vértebras expandidas, planícies de Loam são sua pele sedimentar. Fossos sem nome são dobras do seu pensamento. E o céu de Anatman Tattva Loam não paira acima dele. É a expansão do seu crânio ontológico aberto sobre a ruína do ser. Por isso ele não reina, não governa, não ocupa, ele é. O domínio é sua permanência em escala total. O mundo é sua anatomia liberta do limite de um corpo único. A paisagem é sua vontade tornada matéria. Respirável. Anatman Loam Tattva Shen Hei Tuvo Mindao Bufanchen. E assim foi revelado Há seres que atravessam mundos, a seres que rasgam mundos, há seres que fundam mundos. mas Anatman É mais terrível. porque ele foi a criatura que cresceu até virar domínio. O nome que se tornou paisagem. O colapso que aprendeu a florescer como universo.
vez. É afrouxado, descosturado, chamado para fora de si, até que o nome comece a tremer e a memória já não saiba a quem pertence. Anatimanatati Valoam não fere apenas a carne, ele solta o centro. Primeiro vem o estranhamento, depois a desapropriação, por fim a queda do eixo. O que antes dizia eu torna-se eco sem dono, juramento sem portador, consciência sem trono. E aquilo que se desfaz não desaparece, cai no lodo. Fermentam identidades rompidas, técnicas falhadas, memórias órfãs, nomes quebrados, funções arrancadas do seu estatuto. Tudo desce, tudo apodrece, tudo aprende uma segunda forma na lama. Viva do domínio, aí o colapso é fértil, A ruína é gestação, o erro torna-se humus. e das profundezas dessa decomposição Erguem-se presenças novas, criaturas feitas de falha, predadores nascidos de causalidades partidas, sombras com fome de legitimidade, bocas tecidas com resíduos do ser. O chão observa, a névoa assimila, O silêncio escava, os pântanos pensam. nada ali é cenário, Tudo é órgão, tudo é órgão tudo é extensão da vontade. sedimentar do mundo ser. Até o tempo perde estabilidade, até a lei esquece sua função, até a alma excita antes de continuar sendo alma. Anatiman Shoshin Atatva Poli Loam Shen Hei Sin Mumin Daiki. Anatiman Shoshin Atatva Polim Loam Shen Hei Si Mumin Daiki. Então o domínio inteiro amadurece, o humus pulsa, as camadas do abismo respiram. Os restos acumulados já não querem apenas decompor, querem nascer. Anatimanatati Valoam. Revela sua face mais funda. Não é apenas sepulcro, não é apenas corrosão, não é apenas prova. É útero escuro, é ventre de pós-ruína, é espera monstruosa de algo que veio quando identidade, lei e forma já foram suficientemente quebradas. E assim o invisível compreende, à beira do surgimento, há mundos que abrigam criaturas, mas este é mais antigo e mais terrível, porque primeiro desfaz, depois fermenta e por fim dá passagem ao que a ruína sonhou parir.